is to fly over the rainbow so high. And every day of the week we party up in the club, loving them models up. And every night we raise them bottles up so high. Chilling like a villain, diabolical and bunny. Rocking on that robot fashion, police get up off me. Skinny jeans is not the scene, them 5x4s are costly. Lady in Balenciaga, skin the color toffee. Chilling in my man loft, you can call me Lofty. And it's on to the next one, like the cat from Marcy. And I'm two-stepping, hit the spot with a new weapon. Boots made by Givenchy, fresher than a reverend. Bottles in the air, I don't even care. It's a lifestyle, homie, you ain't never there. You should get a load of me, a silver in the shows. Slave to the city, master of the centerfolds. All I ask is my heart beats for the opposite sex. This is my world, bring your camera, she stop and go, yes. Handy gravity and stop the jumping back to me. Tell me we gon' dance until the rainbow come and snatch it, please. E aí, rapaziada, beleza? Tô aqui com meu brother hoje, o Alemão. E aí, Alemão, é, suave? É. Mostrando essa bela saveira aí pra vocês aí, muito bonita. É, raridade de se ver conservada assim. E ele vai falar os detalhes pra gente aí. Vamos lá, Alemão. Começa falando pra gente aí, saveiro, que ano que é? Saveiro ano 95-96. Motor é um motor turbo 2.0 AP. Forte, hein? Forte. E forjado. Forjado, é, virabrequim forjado, pistão biela forjado. Mas você falou que nem é muito de acelerar, né? Mas o gosto mesmo, né? É, mas de vez em quando só. Dá umas puxadinhas, mas eu gostei, o barulho é bonito, hein? É, gostoso. O barulho é gostoso de escutar, hein? E aí não era baixo desse jeito, você resolveu preparar agora lá, resolvi, né? Resolvi preparar, aí levei lá nos meus amigos no, do No Batente Suspensões e coloquei suspensão a rosca, né? E resolvi colocar, trocar essas 17, né? É, você tinha as orbitais, né? As orbitais 17, resolvi colocar essas rodas aí e dar mais uma baixadinha. Ficou bonito, hein? Ficou bonito. Essa daí é as gotas, né? Essa é as gotas da água 17. Tala 7? Tala 7. É, tá bom, né? Acho que casou com o carro. Ficou muito, né? Legal, né? A roda é mais ou menos, né? Combina com o quadrado, né? Assim, mais ou menos do ano, né? Fica bacana, né? Uma roda antiga, mas voltou, né? Ficou um projeto da hora aí. Eu achei que ficou mais bonito que as orbitais, né? Eu achei. Deu mais atenção pro carro, assim, né? E tem mais algum projeto futuro? Tem mais alguns projetos, assim. Nunca acaba, né? Em relação a motor, ainda... É, meu motor é carburado, né? E aí tô com algumas peças já pra montar a injeção já. Vai montar 4 bicos? 8 bicos. 8 bicos? 8 bicos. Nossa. Você tem uma previsão mais ou menos de quantos cavalos tem? Então, eu tô andando no pé com 1,2 kg. E aí, no caso, o carro tá maciando ainda. E tem mais 1,3 kg no Buster. Então, nossa, vai andar com um total de 2,5. E assim, a média vai ser uns 420 cavalos pra ele. Pouquinho, né? Quase nada. Tranquilo. Quase nada de cavalaria. Quer mandar um salve pra alguém? É, irmão, manda um salve aí pra rapaziada que você quer aí. Um abraço pro pessoal da No Batente lá, o Vinícius, o Robert, o Van Diesel e o Vitor. E um beijo pra minha esposa e meus filhos. É isso aí, rapaziada. Você vê que, né? Dá pra você ter família aí e ter os hobbies. Não, mas beleza, Alemão. Obrigadão pela oportunidade da gente filmar o carro aí. É você, viu? Não esquece de clicar no gostei aí embaixo, se inscrever no canal. E, né, valorizar aí, né, o serviço que o Alemão teve aí, o trampo todo, né? O pessoal lá da No Batente lá que fez o serviço. E também valorizar o meu trampo de estar aqui gravando. Falou, abraço, até a próxima. Raise it up for the price of fame. She asked me, is it worth it? The girls and the bars for your soul and the scars. And silicone and models and cognac bottles. And so many shots, I won't remember this tomorrow. And medallion girls like to party all the time. Party all the time, dancing, acting all wild. And I don't really mind when they tell them they lies. Cause every night, well, I feel alive. So fuck going to work tomorrow. Cause
cause she said she wanna. Tonight we gon'. And my dream is to fly over the rainbow so high. And my dream is to fly over the rainbow so high. And every day of the week we party up in the club, loving them models up. And every night we raise them bottles up. My dream is to fly over the